Para mais um vídeo, hoje aqui trazendo um vídeo para vocês de Block Fruits, que a última vez que eu gravei foi ensinando a como pegar a Saber. Agora eu já tô tão evoluído que já dá pra ver aqui. Eu não peguei todas as engrenagens da raça V4, não cobrem por mim, porque é difícil pra caramba, como vocês sabem. Agora a gente vai fazer um vídeo de PVP aqui, pra vocês gostarem, e espero que vocês gostem, que o vídeo tá barril, eu vou falar isso. Bora começar. Se posicione lá, Vini. Ok, você tá aqui. Pera, negócio meio bugado pra entrar. Já foi. Ih, Dani! Ai, Dani, cortou. Ai! Pera, rapidão, deixa eu ver um negocinho só. Ah, tem que tirar o ar. Quase. Já tá quase, dando. Foi quase. Sempre esquece de tirar o ar. Toma. Não, vem cá. Subi. Vem cá. Ui? Ah, não. Ui? Eu tava vendo se eu tava quase com isso. Eu nem tenho ponto, mas eu uso. Eu sei. Eu vou te puxar. Errei. Tô doendo. Sai. Diabo! Quebra meu diabo. Oxi. Fugiu. Ah, tô no ar. Sobe. Desliga. What? Quer ligar? Oxi. Ai. Igor. Não. Nossa, muito inteligente, eu não pulei. Vem. Toma. Minha vida tá. Eita, pega. Eu me ferrei, ainda bem que foi você, não eu. Eita, pega. Ah, não, foi eu mesmo. Ai. É a primeira. Não é pra contar, não. É. Ai, eu acabei acertando um ataque, eu acabei acertando. Eu tô em combate, vou ter que esperar. Tá. Tô em combate. Ó, gente, meu bolinho, ó. Meu bolinho. Rapidão! É que tá mais ativado. Não sei, eu sei. Agora pra mim também tá, menino querido. Ai, desculpa. Ai, minha mãe, gente, meu pai tá deixando em ter. Quando voltar, a gente volta, viu, gente? Quando voltar, a gente volta. Quando sair esse combate aqui, a gente volta. Pronto, saiu aqui, voltamos. Deixa eu ver se tá gravando de bom. Não, minha mãe, eu tô deixando toda. Minha mãe já foi pro meu. Tá, mas não tem problema. Glitter! Burdig. Guardi! Nono. Ah, não, velho. Eu tô spamando sim. Tem sorte que eu tô com o pé. Subi. Certinho. Ai. Vai ter sorte que eu não. Que eu parei de jogar de bode uma. Eita, pega. Oxi, eu também usei o X. Yeah. Eba! Não, pior com a gente já tem que mais uma. Ah, não. Eu acertei aquele ataque em você? Oh, não. Como é que eu não? Já foi. Bora, sai. Não. Que bosta! Que? Sai. Desliga. Nem pergunte porque não aceitou. Aceitou. Ó. Agora a gente. Não, aqui. Não. Agora a gente aqui. Não. Desperta. Que? Isso, desperta na hora certa. Senão eu ia morrer. Despertei, senão eu ia morrer. Matou. Oh, cara. Ganhei a primeira. Cadê o parabéns? Mentira. Isso não.
Foi, pô. Eu nem sei, eu usei o ataque errado. Não queria... Eu ainda consegui bloquear, ainda bem. Na verdade, o negócio não bloqueou não, eu usei o ataque errado e eu soltei. Ai. Sai, sai, sai. Nossa! Ai, tem que botar isso aqui, ó. Chama Sougui. Spammer. Sougurita. Yes, acertei. Que bosta. Vem cá, que você vai morrer pra minha Sougui. Beleza. Tô cadê? Eu não morri ainda. Passou. Ai, não. Diabo. Matei. Ixi. Ainda matei. Ficando ruim, hein? Não, velho, você tá estressado porque perdeu uma vez. Concentrade ativede. Objetivo. Deixa eu mais. Vamos lá. Aqui, ó, jogando só no fim do vindo, só se escondendo que é assim que ele. Ixi, é Raider! Raider é coisa que só tem no Murder. É. Na verdade, eu só tava tranquila ali na minha, eu poderia... Eu que inventei esse negócio de raid aqui no Block Free. Aê, hack da Visiones. Tomes. Missão. Tomes. Ai. Yeah! Oxi. Acho que depois eu vou trocar de tiro de luta. Eu vou botar pra, sei lá, eu acho que eu vou botar outro recorde. Ou Dark Step. Vem. Você? Quando ele pegou em mim, eu já não sei. Yeah! É impossível de ver esse ataque, eu acho. Ah! Aí eu fui burro já. Ah, não. Cadê você, velho? Você fica no céu e quando eu vou pro céu, você já voltou. Sempre assim. Oxi. Como que você não acertou aquilo, não? Rapidão, eu já volto. Só vou outra parte de luta. Ok. Ah, vou estar em combate, Vamos na próxima. Eu já peguei o que você faz no início. Eager. Eager. Eu poderia ter te encontrado atacado, mas eu não sei. Gogolinger. Pop, psico. Errou. Oh! Yeah! My team. Oh, my team. O fundeiro. O fundeiro. Seguimos. Vem cá, nice. Fundeiro! Era... No. Yes, fundeiro. Yes, cadê tu, véi? Vem pro fundeiro. Subiu, pegou... Mentira. Errou. Mentira, Vini. Era pra eu ter fugido ali, só pra deixar claro. Agora eu já vou fazer 4 da risquinha. Ativa, porque eu não vou ativar, mas não vai. Ativa. Isso. Ah, tá. Entendi porque eu não acertei. Agora. Poxa, como que pegou? Pegando. Nossa, gente. Impossible. Poderia ter morrido. Matou. Como esse ataque pegou em mim, eu já não sei. Agora eu vou trocar tiro de luta. Vai lá. Pode ir lá. Ganhei. Gente, voltamos já, viu? Voltamos, gente. Vamos lá. Oxi. Ah, tá. Eu tenho que lembrar pra quais são qual o ataque. No caso, eu vou morrer, eu não sei o que fazer. Tô. What the fuck? Santo chato. Nem pra eu ter fugido. Yes! Ai, puta. Tá, eu tenho que lembrar o que cada ataque faz. Esse aqui é o negocinho que vai, né? Tá, eu fiquei preso. Um negocinho e outro. Eita, ouvindo, achei que meu jogo tinha travado. Por isso que eu não tava fazendo nada. Tá mal. Calma. Nossa senhora! Eu errei. É barragem com barragem. Vem, toma! Vem! Eu já posso dar um pezinho de fogo se eu quiser. Ok, pode usar. Eu só perdi o uniforme. Pode usar, se quiser. Vem, que eu vou te atropelar. What the fucker? Ah, não dá pra combar também com esse estilo de luta. Tem que combar com Z, dá pra combar, só dá menos dano.
Quer saber, eu já vou usar o pezinho de fogo, já usei. Aí. Vem. Vem no pezinho de fogo. Que pezinho de fogo ruim, velho. Pezinho de fogo dá mais dano no estilo de luta, é muito bom. Olha, ó, como pezinho de fogo é bom. Olha o combinho que eu te mandei, pezinho de fogo. Fire. Carioca! Yeah. Carioca! Respiração do carioca, quinta forma. Toma! Ai! Ó, só vou te falar um negócio aqui. Eu tô me perguntando até agora. Você luta errado, você tá ferrado. Tá. Não foi uma boa ideia trocar de estilo de luta. Não foi, literalmente, não foi. Oxi. Não foi ideia boa trocar de estilo de luta. Estilo de vida. Vem, Soul Guitar, eu escolho você. Eu escolho Guitar, você, eu escolho você. Vai me ajudar. Ai, yes! Yeah! Não. Oxi. Vai, ah, eu odeio essa luta. Ih, Gangue! Ah, não! Ah, como você me acertou isso? Eu tava fora! Acerta. Isso. Que? Moco tá os Bravo Jungles. Tá poxa! Meu jogo tá meio lagadinho, viu? Eita, peste! Mentira que eu disse que foi uma boa ideia ter que trocar de estilo de luta, eu já tô jogando bem, eu só tá, morri, mas é porque eu também tô me acostumando com o estilo de luta. Sabente. Não pegou, tá em combate. Mas vai valendo bolt mesmo. Vai não. Tchau. Vai ser. Igor, tchau. Você não aceita perder bolt de jeito nenhum. Tô chato. Não. Não dá pra fazer PVP arriscado com você. Tem problema. Vem logo. Só não tá vem logo. Tô indo. Vem, pô. Voltamos vai. Aqui, voltamos. Ai. Eu gostei. Tá, gostei. Já vou de roupa de fogo. Vai gostar. Eu também tenho que aprender a jogar com o Xinjun, mas se não me deixa. Ai. E se eu deixar, eu morro. Eu nem sei como que funciona. Eu... Vai, era... Yeah! Como você saiu, eu já não sei. Ah, vai saber, eu acho que eu tava no cantinho. Ah, você tá usando a televisão que eu vi. Aquela visão. Lockstep, não gostei. Ai, fiquei preso. Vem, toma essa broca. Frutas. Foda. Não, sério, eu não consigo achar um chute que combi bem com o dog. Eu não acho o chute que combi com o dog. Ai. Você viu o que aconteceu comigo? Rodou pelo esquilo, a cara. Ah, quer saber? Eu vou esperar. Ok. Eu também, então. Oxi. Oxi, mini querido. Ah, cara. Como é que você escapa? Você não dá isso não, o negócio é? O cara que você tá no meio do negócio, quando você tá no meio da barragem, você simplesmente só anda e escapa? Não, ô Vini, é porque eu acho que eu fico bem na beiradinha. Não. Aí o negócio da dog nem pega em mim e conta. Ai, meu Deus. Ah, aí, ó. Tá vendo? Eu te acertei, mas não conta. Eu não vou nem recuperar. Você é muito runner. Mentira, eu sou assim. Eu tô acostumado a ser runner. Aí eu tenho que ser. Sobe. Cadê você? Toma. Eu acho que eu vou dar pra cima, que eu tô mais acostumado. Desce. Oxi. Defender a comer. Ah, velho, tava preso. Ih, Gangue! Ia ser engraçado se a gente se acertasse. Oh, passou em cima de você. Acho que foi aquela visão, não foi? Gangue! Cara.
spirit things again. Just a bit of a problem. Que bosta! Nada, acertou o X. Depois a gente reclama. Igor! Glitter! Oxe, eu já tinha acertado o X. Isso, isso! Oxi! Ok! Ok, ok, ok. Ok, doki. Tu vai perder. Acertei. Vou perder. Não tem problema, não. Cadê tu? Ah, tá. Acertei a barragem. Mano! Mas você me matou, né? Pelo menos eu ganhei. Ó, pelo menos eu ganhei. Mas você viu, Miguel? Eu te acertei, mas não contou. É porque eu tinha atacado a barragem e bloqueou o ataque. Como que esse meu ataque saiu pra... Sendo que você levou primeiro o dano da minha ataque. Você é muito spammer de barragem. Oh, acertei o X sem querer. Uau. Você me tacou pra cima. Ah não, eu já tinha usado o X, véi. Depois eu te passo a gravar. Ai, ai, ai. Doeu. Ah, agora reclama que não acerta. Vai. Eu só pensei no combinho. Aí eu fui. Funcionou. Que eu tava. Eu só pensei nesse combinho. Aí eu pensei, será que dá certo? Aí funcionou. Cu. Oxi. Vem cá aqui. Ah, o meu vai acabar primeiro, então. Ah, cara, nem pegou em mim. Pegou sim. Pelo menos agora já sei como está. Vai ficar fazendo seu ataque usando esse meu negocinho. Já sei escapar de sua casa. Ah, não. Não, já foi. Eu tô aqui, já. Lava. Tô começando a me acostumar com esse estilo de luta. Tô começando a entender o que você tem que fazer pra ser bom com ele. Ah, velho, tinha dado TP já. Não. Oxi. Tá bom. Não sei porque eu usei, então, beleza. Ai. Não. Ah, não, eu passei em cima de tu. Ó, a televisão agora. Solo. Glitter. Oxi. Ah, não, velho. Yeah. Ah, cara, não tava com o ataque carregado. Eu quero ver errado isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Não gostei. 7, vou vir 4. Ah, não, você não é. Eu não tenho medo de ver 4, não. Só por causa, meu Deus. Me ferrei. Ah, cara. Me joguei em cima do ataque aí também agora. Decide, propósito. Você não consegui propósito, viu? Só pra ter informação. Eu que pegou o ataque errado? Eu já falei que eu decidi propósito. E eu usei o ataque errado porque você falou que coopera. Eu não ia ser nem burro de usar o ataque errado. Miguel, cara. Aí, Miguel, eu consigo cauterar, mas é que eu não tava com o ataque de carregado, entendeu? Então, o ataque que eu uso pra cauterar, eu não tava carregado. Você poderia ter me acertado. Ah, eu sabia. Eu não tenho rápido da visão V2, não. E eu acho que... Tem como que eu acertei? Nem eu vi. Eita, pegou. O ruim dessa arena do terceiro C é que você ainda, às vezes, fica preso. É meio ruim. Ô, velho, tá no ar. Yeah. Você vê 4? Ah, cara, é sério? É sério isso mesmo? Que nenhum ataque pegou. Cara, como que eu não vou pra cima dessa vez? Vou saber, eu também vou ativar. Saber? Baby. Te ver também, cadê você? Aqui! Nossa, errei feio. E eu vou errar isso aqui feio. Quer ver? Gostei. Isso, você me acertou o ataque enquanto eu tinha te acertado o stun. Não vale. Nossa, eu cliquei no ataque, ele nem foi. Igor! Eita, calma aí, Harber! Try hard! Yeah.
Cai de noite, tô tendo vantagem. Ah, não. Se for Luaxé, eu me ferrei. Luaxé? Que susto. Me ferrei. Ô, gente, podem comentar F aí no chat. Isso, eu tava pra atacar, é dado. E olha, ô Vini, eu te acertei, viu? Gente, por quem? Ô, gente, por quem? Deixa eu ver o que eu penso. Galera, já que eu achei, vamos ver se eu tô ganhando o V4, eu não brinco. Não, porque eu não quero. Porque você é muito desumente, você preferiu passar a fruta do que participar do PVP de com nós. Eu já acabei de contar. Então, por que não falou? Calma aí. Ai, hard! Ai, try hard! Ai, esse ataque animação não pega, mas dano pega. Eu não deixo ataque. Ai, Ai, toma! Vai ser Ai, você viu que não, a voadora deve ter pegado. Essa voadora deve ter queimado seu crânio. Não é dodge, não. Esse campo não é pode ativada, que bom. Ai, meu Deus do céu. Cauterei todos os ataques. Oxi. Não, velho, aí o jogo já tá acabando, né? Eu tô clicando no botão e os ataques não tô indo. Ei, ganhei! Sai, já foi, sai! Pelo menos eu tô com V4 agora. É, eu também tô com isso aqui. E também tá Luaxé, então agora já dá pra saber, né, quem vai ganhar agora. Não gostei. Ah, não, vai! Acerta! Ai! Yes! Nossa, eu tô de V4 também. Corre. Pô, porque eu não usei aquilo ali pra locomoção. Yes! What the fuck? Não derrei. Psico. Ah, cara. Seu spammer. É só o stun que eu tenho que usar, né? Saudades. Não tem stun da Light. Ah, não. Yes! Desci. Igor! Popsico! Rola. Ah, como você foi um negócio que tava no meio de ataque? Ô, Vivi, é porque eu usei esse borg. Aí por isso que eu peguei e consegui counterar seu ataque. Foi isso. Oi. Acabou. Ah, cara, como você me acerta isso? Bola de vento. Você tem bola de vento? Boa, cara. Já. Ah, cara, como você supera em mim? Esse negócio nem era pra pegar. Chato, cara. Eu não tenho um segundo que ele tá mandando. Meu dedo do nada doeu. Quer saber? Oxi. Eu vou ficar aqui fora. Então eu vou ficar aqui. Ninguém acerta. Aí vem a loja, vai acabar e ninguém vai ganhar. Só você tá mudando. Ah, cara, porra, não tem como não. Tem fome demais, deixa ataque. Tá bom, posso ser. Gente! Não morrada. Vai sorrado. Para de ficar no céu! Sky. Ah, Sky Spam é tu! É tu! Você fica. Agora que você pegou esse. Agora que você faz. Descobriu esse como você fica mais no céu do que eu. Como que esse ataque pegou em você? Mesmo, claro! E eu ainda te dei outro ataque e ainda não contou? Né, cara? Agora eu tô roubado! Até que não pegou nem mim. Agora eu tenho que concordar. Não pegou mesmo. Você tá aqui. É, então se eu acertar a barragem aqui. Meu Deus, mano. Sério. Chega chato eu fazer PVP com você. Porque você só sabe usar a barragem. Coquinha. Foguete.
não, não vou reclamar não. Eu já fiz isso. Sim. Pior que tá luxando, você tem vantagem. Tô nem aí. Enquanto você não para de spamar essa porra. Não, eu acerto a vida, vou ataque, não pega. E eu ainda te acerto de novo, outra, eu ainda te acerto outra parte, não, e eu falo, não, tem como não. Me ferrei, tá lua cheia, eita, confundiu o ataque. Tá lua cheia e você ativou o V4. E daí que tá lua cheia eu ativei o V4? De qualquer jeito, Miguel, é difícil não parar de spamar o ataque. Ativa V4, agora sim. Cara, eu desisto depois dessa. Eu espero, eu, a animação acaba, eu tiro o ataque que não leva dano. Eita, pega. O ataque foi pra trás. Depois dessa eu desisto mesmo. Pode ir, velho, pode ir, não tem problema não, eu não me posso não. Ó, pega. 3, 2, 1 e... Oxi. Então, gente, ou você não vai fazer PVP, não? Não. Tá. Ó, gente, eu vou fazer PVP aí com vocês. Quando eu era do vídeo. Agora já tá demais. Agora tá, agora tudo bem, Lô. Tem problema não, pode vir. Aí eu continuo o vídeo. Gente, ó. Ó, a galinha do vídeo que tá aí, não sabia que eu tava aqui. É, na cal com o cara. Desculpa aí, porque eu tava com a minha cena pra fazer PVP. Desculpa. Tá. Agora, gente, a gente vai ter PVP com outro participante aqui da Cal. Então... Bora lá, né? Tá no dash. Ô, você tem voo? Pera aí, pera. Ô, meu Deus, Saurinha. Que bosta. Eu acho que eu tô ferrado. Eu nunca fiz PVP com alguém de Shadow. Ali. A Shadow tem dois ataques que recupera a vida. Ok. Naruque desce. Pera. Calma. Opa. Opa, canasta. Opa, seu ding-ding-ding. A quem dá pra ver ding-ding. A toca ding-ding-ding. Com o Ems. Tava bom o seu negócio? Tô gravando, tá gravando. Biscoito de leite condensado. É porque eu tô gravando. Tá tudo. Oxi, Léo, sou guita pra quê? Opa. Ah, não! Tá com aqui da visão ativada. Aí ninguém se acerta, Léo. Que bosta. Que não, não, não. Pode tirar esse de luta, vai. Moral. Não, não. Eu só tenho um combo com ele. Pois vai tirar. Vai tirar. Você me perguntou, eu deixei que não. Pode uma vez melhor, velho. Pode uma vez melhor pra você. Nem. Derrou. Nem deu dano. No skill, seu no skill, seu no skill, seu no skill, seu no skill. Não, você é muito no skill. Não. Nem sei se posso te chamar de no skill, sei lá. Ah, tô no menino. Olhinha. Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Nada, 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 nada. Que foi? Eu tô pobre, por que é assim? Porque eu tô pobre, não tenho condição. Ovo da Páscoa tá muito caro esse ano. Deve ter um iPhone 14 Pro Max. E você fugiu? Ah não, tá aqui. Yeah! Matei. Miguel, vem cá pra te mostrar meu My Combo. Não. Primeiro tira o XU. Então, gente, esse foi aqui o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações. Compra nossos livros. Escreve em todas as redes sociais, acho que eu já falei. Siga no TikTok, incluindo, né, Instagram, Facebook, Twitter. E me apoiem. Ah, esse aqui foi o único vídeo de blocos de PVP que eu tive, do terceiro CIA. Tô com raça V4. Então é isso.
Espero que vocês me apoiem. E por favor, não me chamem de spammer no chat. Aí, por favor. Não é tão legal pra um dog spammer assim. Que eu acho a dog spammer. Sim, a dog é feita pra ser spammer. Mas não é minha culpa, dono do jogo. Vai pegar no pé do Ripinda na Fiori. Tá? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, se você não faz o outro. E tchau. Bom final de semana, que é domingo. Tchau. Pelo menos quando eu tô gravando, mas vai postar uma quinta ou sexta ou quarta por aí. Tchau!